É isso aí, estamos de volta e hoje nós vamos falar sobre um assunto que realmente é muito polêmico. Nós aqui do Super Pop já falamos sobre esse tipo de assunto há mais de 12 anos, mas hoje em dia parece que começou tudo de novo, não é, Simone Garuti? Pois é, Luciana, boa noite, tudo bem? Bem-vinda, linda. Obrigada, oi gente, mas boa noite. Mas você diria que nós fomos e somos precursores, olha a palavra. Com certeza. Viu a palavra? Pois é, a gente já discutiu tanto isso aqui, a gente, verdade, já levantou essa bandeira. Eu acho que mesmo discutindo na novela, Luciana, ainda há preconceito. Você acredita nisso? Eu acredito, é então difícil. Então vamos perguntar aqui pra galera. Vou falar boa noite pra Felipe Campos. Tudo bem, Felipe? Ei, boa noite, gente. Bem-vindo. Que bom, obrigado, viu? Obrigado. Andressa Ferreira, modelo e namorada de Tami Miranda, é? Ah, mas a Tami tava segurando tanto seu nome, ela liberou pra você vir aqui? Porque ela é brava, né? Verdade, boa noite. Boa noite, bem-vinda. Obrigada. De César. Arrasou, meu bem. Tudo bom, gente bonita? Jimmy Kier. Lu, a Lu só me conhece no Super Pop de Jimmy Kier. Modelo, manequim e drag queen. Então, o que, que aconteceu? E é o que tem pra hoje, viu, gata? Não. Já foi pior. Não, não, já foi melhor. Mas cadê já o dá cabelão? Pra pegar de madrugada, dia de chuva, é o que tem pra hoje. Vamos ele lá. Ele tá chique, né, Lu? Não, mas eu falei, nossa, ele virou homem. É meu lado hétero homem. Você virou homem agora? É, mas eu, até meu lado hétero homem é gay. Entendi. Entenderam, bom, meninas? É o que tem pra hoje. Pastor Antônio Silva, tudo bem? Bem-vindo. Tudo bem, boa noite, prazer, obrigado. Fabiana Teixeira, ex-BBB e apresentadora, tudo bem? Olá, Lu, tudo ótimo? Bem-vinda, oi, mais gente, uma vez, boa tá noite. Tá bonitona aí, toda decotada. Obrigada, Lu. Então, eu nem sei como começar esse debate ou essa conversa, porque realmente as pessoas têm opções ou elas nascem de uma maneira, sei lá, cada um tem um jeito de ser, né? Mas a gente sabe que a homossexualidade, ela existe há muito tempo, mas era tratada realmente até um ponto como tabu. As emissoras não falavam disso. A gente falava aqui no Super Pop, há 12, 13 anos atrás, o povo falava, olha que horror, falando disso, saía no jornal. Agora todo mundo fala. Todas as emissoras de televisão, elas falam. E eu acho que é bom, é muito bom, realmente. Então, aí, de parabéns, né? Hoje é comum vermos personagens gays nas novelas. Eu acho que isso ajuda a mostrar que é a realidade, que essa é a realidade. Gostando ou não, é o que tem para hoje. E a sociedade tem que, o que eu acredito, respeitar. Porque, se, né? Cada um é de um jeito. Você pode não gostar, mas que tem que respeitar, tem que respeitar. Mas a pergunta é, e o preconceito está diminuindo? Homossexualidade, um tema que sempre gera polêmica. Nos noticiários, crimes de homofobia. Eu nem sei mais se eu vou andar pela Paulista mais, sabe? Porque tá muito perigoso. Acompanhamos as conquistas dos homossexuais. Nunca como agora, tantos personagens gays entraram nas nossas casas por meio da televisão. As novelas retratam a questão e fica a pergunta. Será que o preconceito está acabando? Vergonha! É você estar trabalhando com essas duas. Vergonha, minha filha está trabalhando nesse local. Em Amor e Revolução de 2011, as personagens Marina e Marcela deram um beijo picante em horário nobre. Aliás, o mesmo beijo que Cristiane Torlone e Silvia Pfeiffer não puderam dar em 1999. As personagens morreram em Torre de Babel. Ontem, quando você se colocou na frente da Marta do César e disse, pode atirar em mim, eu senti tanto orgulho de você. Sandrinho e Jefferson, de A Próxima Vítima, não tiveram a mesma liberdade de Félix e Nico em 2013. A cena do beijo entre dois homens entrou para a história da TV. Se na ficção já é permitido, queremos investigar como anda a aceitação dos homossexuais na vida real. Você vai se surpreender. Realmente, eu tô gostando de ver. Todas as novelas agora têm uma historinha com os homossexuais. Que eu acho, porque tem que ter, né? É uma realidade. Reflete
as sociedades que estamos vivendo. E quebra tabu, né, Luciana? Mas a grande questão é, Lu, será que isso ajuda mesmo? Ou só é ficção? Porque uma coisa é na ficção, outra coisa é na realidade, é, né? É, porque aqui, na verdade, bom, há 12 anos, como você disse no início do programa, que eu também participo do Super Pop, e esses temas que antes era tabu, já eram discutidos aqui de uma forma extremamente bacana, inclusive. E o povo caia matando, né? Pois é, e a gente falava do transexual, da cirurgia, trazia os casais homossexuais. Lembra da história dos meninos lá, dos militares? Lembro. Que fechou a Rede Nossa, TV, é verdade, enfim, que deu toda aquela história toda. Então, adoção, na verdade, de adoção de crianças. Beijo então, gay era fichinha. Eram temas que realmente eram praticamente... Pesados pra época, né? Época. E hoje, 12 anos depois... Jimmy Kia vem aqui com o cabelo jogando o cabelo a vermelho, babadeiro. Lu, na verdade, eu acho que a televisão... Você acha que ajuda? Ajuda, sim. Ajuda o preconceito, tem, continua. Mas a televisão e você, artista, mostra nós, do mundo GLS, de uma forma digna, mostrando que eu tenho mãe, que eu tenho família, que eu sustento as minhas sobrinhas fazendo show de drag queen, que eu sou de Londrina, do Paraná, mas eu não sou uma bicha louca, maluca, desvairada. Eu também sou um artista e eu trabalho na noite GLS para sustentar uma família. Mas, e eu não saio toda louca, quebrada, na rua de dia. Mas sabe o que eu acho que mudou também? 10 horas da manhã eu tô lá no banco pagando meus impostos. Eu tenho loja de maquiagem hoje em dia. Então eu tenho que pagar, eu tenho que comprar, eu tenho Mas o que mudou também um pouco, eu acho, é porque a gente tinha uma ideia do homossexual, do dito gay, que a gente chamava antigamente, mas assim, de uma forma que as pessoas falavam de uma forma mais pejorativa. Até hoje. Mas assim, de uma forma mais pejorativa mesmo. Estereotipada. Falou, exatamente. Uma bichinha. Hoje mesmo. Não. Hoje nós, a gente mas vê... Mas se for bichinha também, não pode? Mas não, mas pode, é que hoje a gente pode. Vê o mundo... Hoje está tão natural, é tão aceito tudo, que hoje a gente percebe que essas pessoas são tão mais, de repente, educadas, evoluídas, e tão bem criadas, e tão bem sucedidas, que a sociedade já há muito tempo vem admirando essas pessoas. Mas você, amada, então, é uma de jornalista, repente, é uma empresária, é diferente. A pessoa não é melhor ou pior porque ela é gay, calma também. Não. Mas só que muita gente começou a aceitar as pessoas quando viram também... Entendi. Elas numa posição melhor. Antigamente. Adessa, você que namora a Tami, como é que é? Você é bem aceita? Então, eu acho que a novela ajuda muito a diminuir, talvez, o preconceito de quem não tem noção desse meio e tal. Que não muda o caráter de ninguém você ser mulher e gostar de outra mulher, independente se você é uma mulher feminina e gosta de uma mulher masculina. E tanto os meninos também, alguns por serem um pouco mais afeminados e tal, tem esse tipo de preconceito em cima, mas eu acho que, independente disso, as pessoas têm que ser respeitadas pelo caráter delas, né? Mas você já foi vítima de preconceito? O pastor não falou nada. O pastor tá aqui quietinho, o pastor Antônio Silva tá quietinho. Aí, pastor, o que o senhor acha? Na verdade, Lu, que eu acho o seguinte, que há preconceito, sim, e eles passaram a ser mais prejudicados porque a forma deles colocarem essa forma, esse modelo de sociedade acabou constrangendo o modelo atual. Eu acho que todo mundo tem direito. Só que esse modelo atual não foi criado por esse modelo, mas é uma criação já natural das coisas. E eles acabaram, de alguma maneira, a gente lamenta, hoje eles não, esse grupo não. Felipe, não, em hipótese alguma. E eles também, o de César, não. Porque eles já colocaram de uma forma mais inteligente, sem a agressividade, sem a imposição, sem fazer o beijo gay abertamente. Todo mundo tem o direito de beijar. Novela. Nós vimos na novela. Vários. Todo mundo tem o direito de beijar, de Paulo se relacionar. Betti. Só que como isso vai ser posto na sociedade é que constrange a outra parte. Mas não pode, pastor, contrapor o direito. Eu não posso, na verdade, falar hoje de preconceito. Eu acho que o preconceito ele pode existir, sim, mas existe uma falta de informação muito maior do que o preconceito. Então, hoje, se você... Tipo, as pessoas não sabem. Sabem o que é. Por quê? Porque Entendi. Hoje você já teve uma exposição, por exemplo, na novela, os canais já se comunicando muito melhor com o público gay, mostrando realmente a realidade do gay. Então, mas
para o grande público ainda, a falta de informação, eles veem o quê? Eles veem a cena, dois homens se beijando ou dois homens mas juntos por que tendo duas um mulheres todo mundo gosta? Não sei, isso ela pode responder. Depende. Isso a Andressa tem pode responder. Eu acho que porque mulher é um pouco menos agressivo, né? Mas é porque mulher... tem um fetiche também, não é, Andressa? É, um fetiche também. Tem um fetiche dos homens falar, ah, não, duas mulheres, mexe com a libido masculina, não é isso? Posso dizer? Por exemplo, mexe, o pastor gosta de ver duas mulheres juntas. Ai, mulher... Não coloque as palavras na verdade, na Felipe, você não acha que por trás... Não me põe nessa conversa. Bem, mas, até pastor, porque ele tá... Me... É bonito, há um preconceito pastor, também. É um preconceito contra o pastor, eu sou jornalista. Ele é lindo, pastor. Ele falou que vai casar com o senhor. Nossa, pastor, é lindo. Na verdade, ele é meu objeto de desejo. Mas peraí. Lu, é que o Felipe é meu amigo. Ô, pastor, deixa eu lhe perguntar uma coisa. E nós admiramos ele como profissional. Infelizmente, e você, o senhor como pastor, sabe que existem muitas vítimas do preconceito ainda hoje. Isso realmente é um absurdo. Eu vou mostrar agora aqui, mas a gente sabe que os crimes de homofobia acontecem e são com frequência. Isso é uma coisa... trágica, né? São agressões psicológicas, físicas, que em alguns casos terminam em morte e até suicídio. Verdade. Coloca aí. As agressões a homossexuais estão cada dia mais frequentes, mostrando que ainda há muito preconceito no Brasil. Recentemente, alguns casos ganharam repercussão nacional e chocaram por mostrar a violência. Em 2010, um estudante foi atacado com uma lâmpada fluorescente na Avenida Paulista, em São Paulo. O jovem foi cercado por quatro homens e só não ficou mais machucado graças ao socorro de um segurança que interrompeu o ato brutal. Em 2011, cinco amigos, todos homossexuais, foram atingidos com socos e pontapés por um grupo de 10 agressores dentro da estação Consolação do metrô. Segundo uma das vítimas, o início da confusão se deu quando os homofóbicos perceberam que dois dos gays estavam de mãos dadas e eram namorados. No mesmo ano, um casal afirma ter sido vítima de um ataque ao deixar um bar. A agressão começou verbalmente e terminou em pancadaria em frente a um posto de gasolina, também em São Paulo. Uma das vítimas teve a perna quebrada. Mais recentemente, no começo de setembro, um adolescente do interior do Paraná também foi vítima da intolerância. Durante a noite, enquanto voltava para casa, o jovem foi abordado por dois homens que o agrediram violentamente e deixaram vários hematomas em seu rosto. Apesar da dor, ele relatou em uma rede social: "Sobrevivi para contar a minha história."